Oi pessoal, meu nome é Franci, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma aula de barrado e já aproveito para te convidar para se inscrever no canal, caso não seja inscrita, né? Deixa teu like para me apoiar, comenta aqui embaixo o que que tu achou do modelinho depois no final. E também, caso tu não conheça ainda o canal, acessa ele, entra na aba playlists que tá tudo separadinho aí os vídeos só para canhoto, só carreira única, só carreira de vai e vem. Então, o que tu gosta mais, consegue encontrar com mais facilidade através das playlists. E se tu é iniciante, ainda tem dificuldade para trabalhar com barrados, eu indico sempre trabalhar com o mais grosso e eu tenho um curso próprio sobre isso, tá? Então, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, vocês acessem aqui para conhecer. E agora, né? Bora para aula. Gente, então agora eu vou fazer com vocês esse modelinho de barrado com canto aí. Vocês estavam pedindo modelos com canto, separei muito modelo para mim trazer aqui pro canal. Então vai ter bastante coisa aí, tá? Ó, tem bastante picô aí para quem gosta de picô. É um modelo bem fácil de fazer. A gente faz em duas carreiras, tá? O que torna mais legal, mais rapidinho, né? Para ele eu utilizei o fio Camila Fashion Tex 300, trabalhei com a agulha correspondente de número 1,75 e fiz um paninho de amostra, tá? Então agora bora pra aula. Gente, aqui no cantinho direito do meu pano eu vou começar o caseado, tá? Como ele é de canto, pode começar em qualquer canto, né? O modelinho de hoje ele é com um número de caseados ímpar, então precisa ter número ímpar em todas as laterais para dar certo. Eu vou laçar a linha, subo aqui até a lateral da bainha, laço a linha e passo aqui por dentro do meu fio. Faço duas correntinhas para chegar aqui no canto. Aqui eu faço um furinho no tecido e faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, venho aqui no furinho do ponto inicial e faço um ponto baixo alongado. Faço duas correntinhas, deixo o distanciamento necessário e faço um ponto baixo alongado. Faço duas correntinhas. Deixo o distanciamento necessário e faço um ponto baixo alongado. E sigo assim, tá? Fazendo sempre duas correntinhas, deixo o distanciamento necessário e faço um ponto baixo alongado. Lembrando então que o modelinho de hoje, ele é com o número de caseados ímpar. E olhem só, já errei aqui, né? Fiz uma correntinha apenas nesse caseado. Cuidado, né? Qualquer um pode errar sem prestar atenção, né? E vou continuar o caseado em volta de todo o paninho, concluindo eu venho mostrar nossa primeira carreira. Chegando ao final da carreira, a gente vai fazer duas correntinhas aqui, tá? Aí eu venho aqui, ó, no ponto baixo alongado e faço um ponto baixíssimo para unir aqui o meu caseado. Aí aqui eu vou subir com três correntinhas. Faço duas correntinhas de intervalo, laço a linha, pulo duas correntinhas aqui, ó, e no ponto baixo aqui do cantinho, faço um ponto baixo alongado. Faço cinco correntinhas para fazer o meu canto aqui, tá? Duas, três, quatro, cinco. Laço a linha, venho aqui, ó, no ponto baixo do cantinho e faço um ponto baixo. Aí faço duas correntinhas. Laço a linha, pulo duas correntinhas de base, sobre o ponto baixo alongado faço um ponto alto, faço duas correntinhas, laço a linha, sobre o próximo ponto baixo alongado faço um ponto alto. E essa minha primeira carreira, ela vai ser assim, tá? A gente vai fazer um intervalo para cada caseado. Então, eu vou seguir fazendo sempre duas correntinhas, laço a linha, pulo duas correntinhas, sobre o ponto baixo alongado faço ponto alto. Então, a quantidade de intervalos vai ser a mesma quantidade de caseados, tirando que a gente tem esse aumento aqui do canto, tá? Eu vou ir fazendo, quando eu chegar no próximo canto, eu retorno aqui para mostrar mais uma vez o cantinho para vocês. Gente, indo pro próximo cantinho, então eu vou repetir exatamente o que eu fiz no início, tá? Só que eu tenho ponto alto aqui ao invés das três correntinhas. Aí eu faço as duas correntinhas de intervalo, laço a linha, venho no ponto baixo aqui do canto, ó, e faço um ponto alto. Aí eu faço cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Laço a linha, venho sobre o ponto baixo de novo e faço um ponto alto. Aí eu já consigo trabalhar na próxima lateral, ó, ficou o cantinho assim. Então eu faço duas correntinhas, laço a linha, pulo pro próximo ponto baixo alongado e faço um ponto alto.
passo duas correntinhas, laço a linha, pulo pro próximo ponto baixo alongado e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha, pulo pro próximo e faço um ponto alto. E assim eu sigo, tá? Por toda a lateral e nas próximas também até chegar ao final da carreira. Finalizando a carreira, gente, ó, venho aqui na terceira correntinha, né, contando de baixo pra cima e faço um ponto baixíssimo. Aí aqui nessa parte, tá, eu vou caminhar com ponto baixíssimo até esse ponto alto aqui, ó. Fazer um ponto baixíssimo aqui na primeira correntinha, na segunda correntinha, até chegar no ponto alto aqui do cantinho. Aí aqui eu vou subir com três correntinhas pra dar altura de um ponto alto. Vou laçar a linha na agulha, vou vir dentro desse intervalo e vou fazer mais três pontos altos pra formar um bloquinho aí de quatro pontos altos, tá? Aqui assim, três, quatro. Aí aqui eu vou subir com três correntinhas. Então, vou retornar aqui na primeira correntinha e vou fazer um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Vou retornar aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Vou retornar aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Vou retornar aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Agora eu laço a linha, venho dentro desse último ponto alto aqui, ó, passo aqui por dentro, busco o fio e trago aqui pra frente. Laço a linha, passo por dentro de dois fios. Aqui eu não vou finalizar indo ponto alto, porque eu quero dar um acabamento mais bonito, tá? Então, laço a linha, venho dentro do meu intervalo aqui, ó, inicio um ponto alto, aí eu laço a linha e finalizo esses dois juntos, ó. E daí ele fica como se fizesse parte ali, como se fosse natural ali, né? Não fica sobrando ponto. Aí laço a linha, venho aqui e faço dois pontos altos, porque eu tenho que fazer o bloquinho de quatro pontos altos também. Dois. Aí faço um ponto alto sobre o ponto alto aqui. Então ficou, ó, assim o nosso cantinho, quatro pontos altos para esse lado, quatro para o outro. Agora a gente vai trabalhar com os picôs de novo. Vou subir com três correntinhas. Retorno na primeira e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Laço a linha, venho sobre esse ponto alto, ó. Inicio o ponto alto. Aí eu laço a linha, pulo aqui, ó, um intervalo sobre esse primeiro ponto alto aqui, depois das duas correntinhas. Eu inicio o ponto alto. Laço a linha e finalizo os dois ao mesmo tempo, tá? Que daí aqui, ó, essa parte aqui vai ficar o nosso intervalo. Aí aqui eu faço o bloquinho de pontos altos. Vou fazer dois pontos altos aqui, ó. Um. Dois. E um sobre o ponto baixo alongado. Ou sobre o ponto baixo, sobre o ponto alto, né? Aí aqui eu já começo de novo esse mesmo pontinho, tá? Subo com as três correntinhas. Retorno na primeira para fazer o ponto baixo. Faço três correntinhas. Retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno no ponto baixo e faço um ponto baixo. Aí, de novo, laço a linha, venho dentro desse último ponto alto e inicio o ponto alto. Laço a linha, pulo duas correntinhas sobre esse ponto alto, inicio o ponto alto aqui sobre ele, laço a linha, aí finalizo os dois, tá? Aquele deitadinho e esse sobre o ponto alto, que daí dá essa impressão de intervalo aqui, né?
Laço a linha, venho dentro do meu intervalo e faço o bloquinho de pontos altos. Dois pontos altos dentro dele e um sobre o ponto alto. E assim, gente, eu vou seguir até o final da carreira, tá? Eu vou seguir fazendo assim até o finalzinho. A próxima lateral vai ser exatamente igual a essa parte aqui, tá? Mas daí eu volto aqui mostrar pra vocês. Gente, chegando nesse próximo canto, ó, laço a linha, venho aqui, ó, inicio o ponto alto. Já adianto que aqui, quando a gente terminar o final aqui do nosso barrado, nesse ladinho aqui, a gente vai concluir com esse ponto alto aqui, só que a gente vai finalizar o ponto alto, no caso aqui, naquela parte ali, aí vai vir na terceira correntinha aqui, ó, contando de baixo pra cima, fazer o ponto baixíssimo, tá? Assim a gente finaliza depois a nossa carreira. Não vou mostrar essa parte, não vou chegar até lá, só vou fazer mais um canto aqui com vocês, tá? Então, aqui, ó, eu fiz os meus picôs, e aqui eu ainda vou trabalhar com um ponto alto feito junto com outro ponto, tá? Então, eu venho nesse último ponto alto, né? Faço aqui, ó, metade do ponto alto. Aí, eu laço a linha, pulo pra esse ponto alto do cantinho, inicio ele e finalizo aqui, ó, junto com o meu ponto alto desse espaço aqui. Laço a linha, faço mais três pontos altos aqui dentro, né? Um, dois, três. Aí eu subo aqui com três correntinhas, retorno na primeira e faço um ponto baixo, faço três correntinhas, retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo, subo com três correntinhas de novo, retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo, faço três correntinhas, retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo, laço a linha, venho aqui no ponto alto, nesse último ponto alto, ó, inicio o ponto alto, aí laço a linha, venho dentro do intervalo novamente, inicio um ponto alto e finalizo esses dois juntos, laço a linha, faço mais dois pontos altos dentro do intervalo, aí faço um ponto alto sobre esse ponto alto aqui do cantinho, ó, que tá sobre o ponto baixo. E temos mais um canto pronto, tá? Ó, ficou assim. Aí eu vou seguir trabalhando dessa mesma forma. Já começa a subir ali com as três correntinhas. Retorno aqui, ó, nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno no ponto baixo e faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas. Retorno aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Laço a linha, venho sobre o último ponto alto aqui e inicio o ponto alto, né? Aí, laço a linha, pulo duas correntinhas da carreira base sobre o ponto alto, inicio o ponto alto, finalizo os dois, aí já começo a trabalhar com um bloquinho de pontos altos de novo, né? Faço dois pontos altos dentro do meu intervalo e um sobre o ponto alto e sigo assim, tá? Em todas as laterais, assim, da mesma forma, e fazendo os cantos dessa forma, tá? Todos os cantos vão ficar assim. E esse é o nosso modelinho de barrado de hoje. Então, a aula de hoje foi essa. Espero que tu tenha gostado, que tu tenha entendido, né? Se gostou, não esquece de deixar o like, se inscreve no canal. Comenta aqui embaixo o que tu achou, compartilha com alguém que possa gostar. E obrigada por assistir até aqui, tá? Beijo no coração de vocês e até o próximo. Tchau, tchau!